Bom dia, que Deus te abençoe de uma forma poderosa, de uma forma sobrenatural. Começamos mais uma manhã na presença de Deus, onde estaremos orando, clamando, buscando ao Senhor em seu favor. Você está aí porque Deus preparou este momento. Deus tem uma obra grande para fazer na sua vida. Eu quero já pedir desde já, por gentileza, se inscreva no nosso canal, vai no joinha, clica aí para que a gente possa o YouTube enviar para mais pessoas essa mensagem e ative as suas notificações para você sempre receber os momentos que nós estamos aqui orando por você. Eu quero deixar um texto da Bíblia antes de orar. Gênesis capítulo 15, versículo 5. Deus vira para Abraão e fala assim: Abraão, sai da tenda, olhe para o céu e conte as estrelas. Repara que Deus ele fala três coisas com Abraão. E essas três coisas que Deus fala com Abraão, existem três mistérios. Primeiro mistério: sai da tenda. Sair da tenda significa Deus chamando Abraão para sair da zona de conforto, para sair da mesmice, para sair daquela vida em que ele não fazia nada novo, sair da rotina. Sair da tenda significa Deus querendo que Abraão experimentasse coisas maiores. A primeira palavra que eu deixo para você é essa: Deus tem coisas maiores para fazer na sua vida. Deus tem coisas sobrenaturais para fazer na sua vida. Deus tem coisas extraordinárias para fazer na sua vida. Por isso ele te chama: sai da tenda, sai da sua zona de conforto, sai da mesmice, sai da rotina e viva o sobrenatural de Deus. Segunda coisa que Deus falou a Abraão: agora olhe para o céu. Por que que Deus mandou Abraão olhar para o céu? É porque do céu que vem as promessas. E Deus falou: Abraão, não fica olhando para as pessoas em sua volta, porque pessoas falham, pessoas erram, pessoas são suscetíveis a erros, mas Deus não erra, Deus não falha. Nós precisamos conviver com pessoas, mas não podemos deixar de lutar pelos nossos sonhos ou projetos porque alguém nos decepcionou. Faz parte da vida. Deus falou: Abraão, olha para o céu, porque quando você olha para o céu te fortalece. Quando você olha para a terra, às vezes a terra tira sua força. Olhar para o céu te levanta, olhar para a terra te retém. Olhar para o céu te enche de fé, olhar para a terra às vezes gera até incredulidade. O céu fala do impossível, a terra fala do possível. O céu fala do sobrenatural, a terra fala do natural. O céu fala de milagres extraordinários, a terra fala apenas da razão. Então nós precisamos olhar para o céu. Olhe para aquele que é o seu Senhor. Deus está falando com você agora. Olhe para o céu. Para de ficar olhando muito para as pessoas, porque senão você pode se decepcionar com pessoas. Quantas pessoas estão afastadas da igreja, afastadas do Senhor, porque se decepcionaram com pessoas? Ei, quem morreu por você não foram pessoas, mas foi Jesus. Quem pagou um preço pela sua vida não foram pessoas comuns, foi Jesus. Então olhe para o céu, olhe para Jesus, esteja atento naquilo que Jesus tem para fazer na sua vida. E aí Deus fala para Abraão a terceira coisa: além de você sair da tenda, além de você olhar para o céu, agora conte as estrelas. Contar as estrelas significa dar testemunho. Contar as estrelas significa falar das maravilhas de Deus. Contar as estrelas significa nós declararmos o quão bom o Senhor é na sua vida. Deus é bom. Deus é tão bom que ele deixou você agora assistindo essa minha palavra. Você sabia que milhares de pessoas deitaram ontem
mas não acordaram hoje, morreram nos hospitais, em casa, em acidentes, mas você está vivo. Olha como é que Deus é bom. Deus me guardou, Deus te guardou, Deus nos guardou para podermos estar aqui hoje falando e orando a Ele. Deus é bom o tempo todo. E Ele te dá uma ordem. A ordem de Deus para você é essa: sai da tenda, olhe para o céu e conte as estrelas. Já deixa aqui o seu nome nos comentários para orar pela sua vida, orar pela sua família e te abençoar. E não esqueça, compartilhe esse vídeo para que mais pessoas sejam edificadas e abençoadas. Vamos orar? Vamos falar com Deus? Pai, eu oro neste momento em favor de todos, em favor de você que precisa de um socorro de Deus. Eu oro em favor de você que necessita de uma ação, de uma interferência divina. Deus, Ele toca em você agora. Ele entra nessa causa que você não sabe mais o que fazer para sair dela. Deus, Ele entra agora nessa situação que você não tem mais controle. Deus, Ele pega o controle dessa sua situação agora. Deus, Ele vai te surpreender. Receba essa oração profética. Tem surpresas de Deus chegando para a sua vida. Tem milagres e maravilhas de Deus chegando para a sua vida. Tem coisas sobrenaturais da parte do Senhor entrando na sua vida. O Senhor não vai te desamparar. O Senhor não vai te abandonar. Ele te chama, sai da tenda, sai da sua zona de conforto. Tem coisas extraordinárias para você viver. Olhe para o céu, olhe para aquele que tem poder. Se você está doente, recebe cura. Deus está curando pessoas agora da mente. Deus está tocando a sua mente agora, receba essa oração. Deus está te dando uma mente sadia, uma mente sarada, uma mente renovada, uma mente fortalecida, uma mente abençoada. Tome posse aí agora no nome de Jesus. Todo esquecimento vai embora. Deus está te dando ideias, ideias extraordinárias. Receba essa oração profética em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo de Deus. Amém, Jesus. Graças a Deus. Que Deus te abençoe poderosamente. Amanhã estaremos aqui, mas com uma manhã de oração. Esteja conosco, participando, e eu tenho plena certeza que o melhor de Deus já foi liberado para a sua vida e mais tem para vir. Um abraço e que Deus te abençoe em nome de Jesus.